A origem da palavra pêssanka vem do alfabeto cirílico e em ucraniano quer dizer escrita. O povo primitivo que habitava a região da Ucrânia na era pré-cristã, eles cultuavam deuses pagãos ou entidades da natureza. E para essas entidades ou deuses, eles confeccionavam ovos coloridos, pedindo proteção para os campos, para os rebanhos e para as pessoas. Na era pagã, elas eram confeccionadas mais com o término do inverno e a entrada da primavera. E, coincidentemente, lá na Ucrânia, a ressurreição de Cristo coincidiu com o advento da primavera. Na primavera tudo brotava, tudo ressurgia, a vida nova brotava. E o ovo em si já representa e simboliza a vida nova. Então, essa simbologia foi ligada ao cristianismo, à ressurreição de Cristo. O número de figuras e formas a serem utilizadas é muito vasto. E a simbologia também, porque ela engloba tanto a simbologia da era pré-cristã, ligada à magia, como a era cristã, que são os sentimentos de paz, de pureza, de amor, felicidade. A pêssanka, propriamente dita, né, a confecção dela, ela está muito voltada assim para o artesão, pelo fato de que a pessoa vai estar transmitindo para aquela pêssanka todo o sentimento, toda a emoção. Particularmente, talvez eu vejo a pêssanka quase que como uma ícone, né? Então eu preciso me preparar espiritualmente, eu preciso estar bem, então eu já como sou ligada mais espiritualmente, então eu tenho que me afastar um pouco da realidade do mundo, do barulho, das coisas, mais silêncio, né? Eu peço assim que os traços que eu coloque naquela pêssanka, eles sirvam assim de força mesmo para a pessoa que vai estar recebendo, que ela realmente traga assim não só a arte, mas tudo aquilo que a gente está expressando através daqueles traços, através daquelas cores. Então, para mim, a espiritualidade, o preparar, estar bem, assim, é primordial. Do contrário, eu não trabalho com pêssanka. Tudo que está coberto com a cera nessa pêssanka, no final, será da cor branca, porque não existe uma tinta branca para pêssanka. O branco é próprio da casca do ovo. Por isso que, para fazer pêssankas, a escolha dos ovos também é muito importante. Os ovos devem ser brancos, sem porosidade, sem rachaduras. O próximo passo seria a imersão da pêssanka na tinta. Essa imersão deve se dar completamente no ovo. Costumo deixar um pouco mais para ele pegar um tom mais forte, que contraste com os tons mais claros. Depois de seca a tinta amarela, eu vou voltar ao processo de cobrimento com a cera. Todas as partes que eu cobri agora com a cera ficarão amarelas. É um processo longo, no entanto gratificante. Isso também depende muito do trabalho. Se você quer fazer um trabalho mais minucioso, com muitos detalhes e várias imersões de tinta, aí o trabalho é mais demorado. Depois de ter feito a cobertura de todos os detalhes que eu quero na cor amarela, eu vou mergulhar na próxima solução de tinta, e assim sucessivamente. Sempre começando pelas cores mais claras até chegar na última cor, que seria a cor de fundo, a cor mais escura. Essa pêssanka já foi mergulhada, foram feitos os traços na própria casca do ovo, depois eu mergulhei na tinta amarela, cobri, depois na vermelha e cobri com a cera. A última cor que eu mergulhei foi o preto. A última cor não é necessário cobrir com a cera. Essa é a etapa mais prazerosa, que é a etapa da retirada da cera. Você aproxima a pêssanka da chama da vela na sua lateral, nunca em cima, porque a fuligem faz com que o ovo escureça. Percebendo que derreteu, você passa rapidamente o papel limpo. Aquece, derrete a cera e retira com papel. O processo da cera é ocultamento e revelação. No final, quando você começa a limpar, que você começa a tirar aquela cera, que daí começa a aparecer a tua obra, tudo que nela está escrito, você acaba se surpreendendo com o que aparece naquela pêssanca. Então você fica maravilhada, você começa a ver que mensagem. Então, na verdade, a primeira pessoa presenteada é a gente mesmo, porque a gente tem assim, o privilégio de ser a primeira pessoa a desfrutar daquela peça, de tudo aquilo que ela te traz. Você faz ali, terminou aquela peça, você sabe que aquela peça ali, ela traz uma mensagem, uma carga assim positiva, e que a pessoa que vai estar comprando ela, talvez não imagine o tudo que está dentro daquela peça.